Pega a visão aqui. Aqui tem história, hein? Super Xandão fazia Lepacur, fugia dos PM ouvindo Luz Forte em For. Passava correndo aqui, ó, já dava um salto no banco, que é lá pra rodoviária, ó. Olha lá. Olha lá. Isso, essa praça aqui tem muita história de exalação de energia por parte do Super Xandão. Aqui é outra pegada, ó. Aí, ó. Olha lá. Tem quantos anos? 900 anos de existência. Vou amarrar essa merda aqui. Desamarrou o tênis, Super Xandão. É muita energia? Lógico que vai desamarrar o tênis. Toma também isso aqui pra vocês, ó. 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 Olha lá. Tá bom pra vocês?